Ó, o cara deixou. Pegou essa emboloteira? Aham. Ao fundo a igreja. Aqui, ó, o cara não desiste não. Ele não desiste, não. Grava aí já. Joga por cima, tá bom, daí, deixa embolar. Bolou, quer embolar, deixa ele descer primeiro, vai cortar. Ó, vai, cai na emboloteira. Cai na emboloteira. Pertinho aqui, ó. Gasta não, deixa ele descer. Cortei aqui, Jânio. Aqui, ó. Certinho. Ah, rapaziada, esses dois raios dos caras aí. A minha aqui é a roxa e a deles aqui. Jessinho ao Ô, fundo. Jessinho, Jessinho ao tá fundo. apaixonado aí. Tá apaixonado. Ei, Jessinho, manda um salve aí. Manda um salve, Jessinho. Jessinho é foda, cara.